O pessoal está entrando, né? Já temos aí 32 participantes. Já estamos com 32. Será que a gente começa? Boa tarde a todos. Eu de novo. Esperar mais uns minutinhos, para entrar mais alguém. Bom, vamos começar então, para também não atrasar, a gente tem o nosso horário certinho, fechadinho. Boa tarde de novo, né, para quem também entrou agora. Eu vou. Hoje a aula vai ser um pouco diferente, a dinâmica. Eu vou começar falando um pouquinho de estratégia, como a minha área é a área de propriedade intelectual, como vocês puderam ver ontem. Eu vou falar um pouco de estratégia relacionada à propriedade intelectual, estratégia relacionada à patente, e aí depois a Patrícia Apicello, ela vai dar uma continuidade, mostrando que existem outras formas também de você explorar, né, o seu capital intelectual. E por fim, a Lia Coelho, como eu comentei ontem, que já é uma empreendedora nata, ela vai compartilhar com vocês um pouquinho da experiência dela nessa parte de estratégia, né? Nessa coisa de como sobreviver nessa selva. Então, vamos lá, eu vou compartilhar com vocês aqui a apresentação. A minha apresentação hoje vai ser muito rápida. Vocês conseguem ver? Dá para ver, né? Deixa Sim. eu. Botando o F11 aqui que me ensinaram Sim, estamos ontem. vendo. Bom, não está ampliando, vai ficar assim, talvez. Entrou aqui uma propaganda, vamos lá. Então, vamos lá. A gente hoje vai falar, como eu falei, da questão da estratégia para a propriedade intelectual. Então, primeiro a gente tem que entender a questão da apropriação do conhecimento científico, né? O conhecimento científico, o que a gente pode fazer com ele? Porque a gente faz o mestrado, faz o doutorado, começa a fazer pesquisa, mas e aí? O que a gente vai fazer com esse conhecimento que a gente está absorvendo na academia? A gente pode tornar público, né? Por meio científico, que seja publicando artigos, papers. Enfim, deixando ele público para outras pessoas terem acesso e desenvolverem em cima dele. A gente pode proteger por proteção industrial, e aí é tudo que a gente comentou ontem, ou a gente pode manter em segredo, né? É uma estratégia também você manter em segredo. Eu não vou meter muito nessa estratégia, porque acredito que a Patrícia Picello vai comentar um pouco melhor sobre essa questão de segredo industrial com vocês. Bom. Vamos lá. A gente, eu tá um pouco repetitivo aqui, é só esse slide, eu acho, e o próximo,
com relação a ontem, mas é para poder dar uma continuidade no que eu estava falando, né? O que que uma patente proporciona? Ela proporciona a possibilidade de obter reconhecimento por sua criatividade e recompensa material por seus inventos com possível aproveitamento comercial. E, por outro lado, como eu também já falei isso ontem, titulares de patentes são obrigados, em troca de proteção patentária, a revelar publicamente todas as informações quanto ao seu invento. Por que que eu coloquei isso aqui agora nessa aula de estratégia? Porque da mesma forma que quando você deposita uma patente aqui no Brasil, né, que seja, você é obrigado a publicar, né, em outros países também. Isso aí, eles também são obrigados a tornar público. Então, uma forma de estratégia é saber utilizar o que eu tanto falei ontem da questão do princípio da territorialidade. Hoje em dia, está tudo muito globalizado. Você consegue ter acesso a informações tecnológicas de outros países. Hoje em dia, os bancos de busca de patentes, os bancos de busca de patentárias, estão muito acessíveis, muito acessíveis. Quem tiver interesse, só entrar em contato comigo, a gente pode conversar sobre essa questão de banco de busca patentário. E uma estratégia, que a primeira estratégia que eu já quero deixar aqui para vocês é a seguinte. Pensa só, se eu deposito uma patente aqui, né, que seja, em qualquer lugar, se eu depositei uma patente, eu sou obrigada a tornar pública a minha, como eu cheguei naquele resultado, e um dos requisitos é eu explicar por A mais B como eu cheguei naquele resultado, e aí eu vou proteger no meu território, o mesmo acontece com outros países. Os cientistas de outros países, eles vão proteger, obviamente eles vão escolher onde eles vão querer proteger, mas a princípio no seu país. E vamos supor que um cientista europeu desenvolveu uma tecnologia na sua área, muito interessante, e ele protegeu na Europa, achou interessante proteger na China, achou interessante proteger nos Estados Unidos. Mas ele, no Brasil, no meu público, não tenho público lá, não tenho pretensões de, quem sabe no futuro eu vou para o Brasil. E aí, você tendo conhecimento disso, você pode ter acesso à patente depositada, seja nos Estados Unidos, ou na Europa, ou na China, enfim, a patente depositada nesses territórios, e você pode utilizar ela aqui no Brasil sem problema nenhum, justamente por causa do princípio da territorialidade. O que você não pode, obviamente, é patentear aqui. Você não vai poder, mas você vai poder explorar essa tecnologia. Então, essa é uma das primeiras estratégias que eu acho muito interessante. As pessoas não têm noção da riqueza que um banco de patentes tem. Não tem noção da riqueza que você encontra quando você sabe fazer uma boa busca, quando você entende a área que você trabalha, quando você entende o que você quer procurar. Você procura, acha uma coisa interessante, uma tecnologia muito interessante que você pode fazer igual ou até mesmo melhorá-la, e aí você descobre que ela não está protegida no Brasil. E aí você pode usar, porque ela não tem a proteção no Brasil. O que você não pode, por exemplo, é exportá-la para os países que têm essa tecnologia protegida, obviamente. Mas é uma boa saída para vocês, pelo menos, começarem uma pesquisa, começarem uma nova tecnologia. Quem sabe vocês descobrem aí e passam a empreender nessa área. Vocês podem empreender nessa área que já é existente em outros países, tá? Bom, outra coisa que eu queria colocar aqui, como eu falei, eu vou ser bem rapidinha hoje. Eu tenho uma patente. Eu tô rica? Ou rico, né? Botei aqui para mim. Eu tô rico? Eu estou rico? Porque existe esse folclore de que, depois de ter uma patente, eu tenho uma patente, agora eu vou ficar milionário, eu vou vender minha patente. Eu tô rico? A resposta, obviamente, é não, né? Porque a patente, enquanto você não transfere, ou você não produz ela, ou você não transfere,
você não vai ter, você não tem retorno por ela. Então, na verdade, você não está rico. Você tá, até esse momento, você tá tendo só gastos com a manutenção, que foi tudo que a gente falou ontem. Então, assim, quais são as opções que eu faço para explorar a minha patente? Bom, você pode explorar por uso industrial, que é isso que a gente também incentiva muito, porque a gente vê que a transferência para uma empresa que já existe é bem complicado, porque às vezes tem que mudar todo o conceito da empresa para ela poder assimilar a sua tecnologia. Você mesmo pode explorar a sua tecnologia através de explorar a sua invenção, você fabricar ou vender o seu produto patenteado, ou então implementar esse processo, ou seja, você empreende, você cria uma startup ou você começa a empreender, né, no seu desenvolvimento. Ou então, através de um negócio jurídico, você explora a patente cedendo ela ou licenciando para a exploração do objeto da tecnologia por terceiros, que é o que a gente chama da transferência de tecnologia. Era isso que eu queria deixar para vocês. Como eu falei, foi bem rapidinho, foi só para fechar o que a gente falou ontem. E aí agora eu vou passar a palavra para Patrícia Picello. Bem, boa tarde a todos. Vou compartilhar aqui a minha tela. Vocês estão vendo? Sim. Bem, primeiramente, eu queria agradecer a presença de todos vocês, né, na apresentação de hoje. Queria agradecer também ao NIT Rio e ao CBPF, né, pelo convite para ministrar, né, esse curso. Eu sou engenheira metalúrgica, tenho mestrado e doutorado na área de engenharia metalúrgica, né, especificamente em propriedades mecânicas e soldagem. Mas há 2 anos atrás eu tive uma missão e um desafio, uma demanda, e eu resolvi, né, cumprir. E o meu primeiro contato, né, com a área de propriedade industrial foi na escola do CBPF. Eu estava desse lado aí. E agora eu estou aqui do lado de cá, podendo, né, compartilhar um pouco com vocês do que eu aprendi ao longo desse tempo. Eu não sou uma expert no assunto, mas aí é que está, né? Esse que é o desafio. Esta que é a beleza do saber, né? De você se reinventar, se redescobrir, e no final você vê que tudo isso se complementa. Possivelmente eu vejo hoje, né, com o que eu já aprendi, que eu possivelmente perdi uma oportunidade com o meu doutorado, porque eu divulguei a tese. Então eu acho muito importante aprender minimamente sobre propriedade industrial, para você não perder suas chances, né, de ter uma patente, por exemplo. Então, eu vou dar continuidade aqui para mostrar para vocês outras formas, que não só patente, né, outras formas de explorar a tecnologia. Eu organizei a apresentação, que primeiramente eu vou começar explicando sobre estratégia de inovação. E em seguida eu vou falar sobre a transferência de tecnologia e como isso pode ser uma oportunidade de negócio. E no terceiro momento eu vou explicar sobre três formas principais, né, de transferência de tecnologia, que são o licenciamento, a cessão e o fornecimento de tecnologia. E depois eu vou finalizar com alguns exemplos. Bem, o que você precisa saber sobre estratégia? Na década de 60, alguns pesquisadores, eles tentaram fazer uma adaptação do que os militares usavam para ir para a guerra. Porque para você ir para a guerra, você compete. E aí eles tentaram fazer uma adaptação para a estratégia empresarial.
porque você vai para a guerra para competir e para ganhar. Então, os primeiros modelos, eles partiram dessa premissa, tentando aliar interesses em que os administradores da empresa, que estavam sempre voltados para dentro da empresa, com os interesses dos economistas que estavam voltados com ideias para fora da empresa, né? O Brasil, ou enfim, o país como um todo. Então, tenta aliar esses interesses. É o que a gente chama de análise de SWOT, que é ameaças e oportunidades, pontos fortes e pontos fracos. A partir daí, foram desenvolvendo alguns conceitos, que é a missão. O que é a missão? Missão é a razão de ser daquela organização. E, em segundo, o que é visão? Qual é a perspectiva? Qual o objetivo? O que será essa organização no futuro? E um terceiro conceito bastante importante é o valor. Quais são os valores mais importantes para a organização? O lucro é um valor. E não é um valor, é um valor legal, é um valor legítimo. Deve ser considerado para empresas que estão no mercado. Só que, a partir da década de 70, eles começaram a entender que lucro era muito limitante. Você precisava dar outros valores além, né, tão importantes quanto o lucro, que é a questão da responsabilidade social. Só que existem, né, contradições com relação a essa questão da responsabilidade social, como o Friedman. Ele diz que, se uma empresa ela consegue ela consegue atingir a missão dela porque ela é efetiva, ela consegue ter retorno financeiro, então, por si só, ela não precisa ter outro valor, que, na realidade, a responsabilidade social é uma consequência. Mas isso são controvérsias, né? Enfim. Então, qual é a importância da inovação nas estratégias de crescimento das empresas? O foco principal é sobreviver. Se você perder por um dia que seja esse foco, você começa a perder a competitividade. Os negócios, eles vivem num contexto muito competitivo. Eles são independentes, eles vão cooperar entre si, mas eles competem. E estratégias, elas estão sendo elaboradas o tempo inteiro, não só com a finalidade de crescer, mas sim e também para sobreviver. E as estratégias, por isso que mudam ao longo do tempo. Então, não necessariamente você ter dinheiro em caixa, ter funcionários, ter laboratórios modernos, ter mercado, é o suficiente. Já dizia a teoria de Darwin que sobrevivência é adaptabilidade. Então, você precisa o tempo todo se reinventar, se adaptar. E a adaptação precisa ser rápida. Então, o que vem a ser inovação? Inovação é o incremento, é a capacidade de diferenciação nos mercados. É o que vai gerar a adaptabilidade. É o que você consegue fazer para ter uma vantagem competitiva. Ou seja, você tem que estar sempre um passinho à frente. Você tem que estar fazendo bem o que você está fazendo e você tem que estar sempre pensando em melhorar, em inovar. Então, é buscar uma outra forma de competir para criar um tipo de valor diferente para que o cliente sempre escolha você. Porque aí você vai estar prosperando e assim você vai obter o lucro desejado. Então, o desafio é como, né, estrategicamente você continuar fazendo bem o que você está fazendo e, ao mesmo tempo, você tentar se diferenciar e agradar
e ir inovando, porque você precisa ter um crescimento sustentável. Então, você inova para se diferenciar. Então, vou explicar uma teoria, o que é stakeholders. Stakeholders são os que detêm o interesse numa empresa. É alguém, uma empresa ou um grupo que tem o direito de exigir algo da empresa. Inicialmente, como Michael Portes, ele falava que existia apenas três stakeholders: fornecedores, consumidores e competidores. Só que ao longo do tempo, foram vendo que não, que existem muito mais stakeholders do que somente esses três. Por exemplo, a mídia. Quem não levar em consideração a mídia como um stakeholder, infelizmente, está fadada ao insucesso. Então, o desafio é você conseguir aliar e atender todos esses interesses. Foi aí que eles criaram a teoria dos stakeholders, que eles entendem que se você conseguir atender a uma gama maior de interesses e demandas dos stakeholders em geral, você tem uma chance maior de sucesso. Então, quando você faz o planejamento estratégico da sua empresa, você não está só pensando em enfrentar ameaças, não está só pensando em crescer, não está pensando só em sobreviver, mas essa sobrevivência está aliada, né, sobretudo, a atender todos esses stakeholders. Então, o que não é uma estratégia? O que não é uma estratégia é simplesmente implementar novas práticas, comprar novos maquinários, usar a internet para se comunicar com seus clientes, ficar mandando WhatsApp, e-mail, querer ser lembrado. Não é só isso. Há muitas coisas, né, que o gerente, o diretor, enfim, quem está, né, de cima para baixo, eles devem fazer para que a empresa continue produtiva e eficiente, além de obter as últimas tecnologias e conhecimentos sobre gestão. Então, estratégia não é fazer a mesma coisa melhor. Estratégia é encontrar uma forma diferente para a empresa oferecer valor, para você ser sempre escolhido, sempre selecionado pelos seus clientes. Então, é esse o desafio, tentar fazer essas duas coisas simultaneamente. É assimilar as novas práticas, né? E ao mesmo tempo ser diferente. Então, aqui eu tenho um resuminho sobre estratégia do que é. Seria defender os seus recursos, seus interesses, defender algum tipo de objetivo, fazendo uso inteligente dos seus recursos, porque os seus recursos não são infinitos. Só que essa estratégia precisa de uma diretriz. Geralmente, né, ela precisa vir do topo da pirâmide. Só que todos nós somos responsáveis, ainda que estagiários, somos responsáveis pela inovação. A gente precisa ter DNA de inovação, vocação para a inovação. Tem que ter DNA para se adaptar, para sobreviver. E não é apenas contratando assim um departamento de inovação, nem contratando inovação externa temporariamente ou muitas vezes que isso vai acontecer. Inovação leva tempo. Mas isso é uma questão também cultural. E a vida moderna, ela é muito complexa. Para você ver como que é essa questão dos stakeholders, quantas pessoas você tem que, ou grupo, né? Você tem que tentar atender os interesses. E então a gente o tempo todo está ali tendo que tomar decisões. E isso vale para a nossa vida pessoal também, né? Então, ser estratégico significa onde que você está e para onde você quer ir. Quanto tempo isso vai demorar? Quais os recursos que você vai utilizar? E de que forma você vai usar esses recursos? Sendo que você precisa ter consciência de quais são os seus pontos fracos, porque senão o seu planejamento vai por água abaixo. Então, eu queria saber se vocês têm alguma dúvida. Querem comentar alguma coisa? Por enquanto, até agora,
Ninguém tá com dúvida, não. Beleza. Então, tá. Então, eu vou explicar para vocês sobre transferência de tecnologia, porque isso pode ser uma oportunidade de negócio. Possivelmente, vocês devem ter ouvido falar em transferência de tecnologia nessas outras formas aqui. Transferência de conhecimento, cooperação tecnológica, compra e venda de tecnologia, aquisição, concessão de tecnologia, importação e exportação de tecnologia, aliança tecnológica. Vocês podem ver que as palavras por si só já definem o que é transferência de tecnologia. Então, transferência de tecnologia, você tem dois atores principais, que é o provedor, né, o fornecedor e o receptor. Então, o provedor vai passar para o receptor a tecnologia. E o receptor vai ter que dar uma contrapartida, que geralmente é financeira. Existem quatro elementos que a gente precisa analisar na transferência de tecnologia, que são os atores, no caso são, né, o receptor e o provedor da tecnologia, que são os agentes que estão envolvidos na transferência, quais são as motivações, né? Quais são as razões que você resolveu fazer a transferência de tecnologia? Quais são as modalidades? Porque existem inúmeras. Eu aqui vou citar apenas três, né? Que é o licenciamento, a cessão e o fornecimento de tecnologia. E as etapas que você precisa seguir para conseguir atingir essa transferência de tecnologia. Então, na etapa 1, nós estamos dividindo em quatro partes, você identifica a necessidade tecnológica ou a oportunidade tecnológica. Então, digamos, você tem um carro, você é dono de uma montadora, e aí você consegue construir um carro, a aerodinâmica dele é muito boa, o acabamento dele é excelente, o sistema de amortecimento dele é perfeito, o tecido do estofamento dele é ótimo, só que você não tem um motor. Beleza. Aí passamos para a etapa 2. Você precisa identificar o provedor da referida tecnologia. Você precisa identificar quem é que vai te fornecer o motor e qual vai ser a forma que você vai escolher fazer essa transferência. Porque você é de uma montadora, você não precisa deixar, né, o teu negócio parado. Você pode ver alguém que pode ter uma patente ou você pode ter alguém que realmente forneça ou o motor em si para você ou a tecnologia ou pode alguém que vai te licenciar ou ceder aquilo ali. Mas não vai ficar parado. A ideia é que não fique parado. Então, nós vamos para a etapa 3, em que você já encontrou o seu provedor e você vai negociar sobre, né, os recursos, sobre o contrato em si. E aí, negociado, feito um contrato, você vai para a etapa 4, em que é feita a transferência da tecnologia em si, que é quando você realmente entendeu, captou e pegou ali o que você precisava para encaixar. Digamos, vamos pegar, identifiquei, né, que é o motor, agora já entendi tudo que eu preciso fazer, e agora esse motor vai estar ali no carro, e o carro vai poder ser vendido, resolvido um problema. Então, a transferência de tecnologia, né, ela trata de diversas modalidades contratuais, mas o objeto comum realmente é você fazer a transferência do conhecimento ou da técnica ou da tecnologia para um outro ente, seja público ou privado, mas porque você tem a intenção de explorar comercialmente aquela tecnologia, né, digamos. E é possível você usar, né, com legitimidade, né, porque é um contrato que precisa ser averbado no INPI, né,
dessas técnicas ou desses processos, e você vai poder mostrar, né, isso, que é legal, né, que está escrito ali no contrato quais são as cláusulas e tudo mais, e você pegou de um terceiro e está colocando ali na sua tecnologia. Esses contratos em si, eles não são protegidos pela lei da propriedade industrial, ou seja, pela LPI, porque a patente em si, ela está protegida. Mas esse contrato vai pelo que você negociou. Então, você precisa averbar esse contrato para ele ter realmente efeitos legais. Então, a transferência de tecnologia, ela pode resolver seu problema, né? De forma que você vai ter uma solução técnica com um problema, tem um problema de produção, você, supondo, né, não consegue produzir aquele motor porque você não tem aquele material naquele determinado momento ou porque você não tem capacitação profissional suficiente para isso, ou porque por aquele determinado período houve algum outro problema, ou porque você quer pegar uma tecnologia melhor, diferenciada dentro do que você tem realmente. Geralmente o motor que você tinha, supondo, não era um motor muito bom, você quer fazer uma coisa melhorada. Enfim, é uma oportunidade muito boa a transferência de tecnologia, tem que saber utilizá-la bem. Então, é vocês que têm que me responder, na verdade, né? Qual a estratégia da sua empresa? Eu vou explicar para vocês essas três modalidades aqui principais de transferência de tecnologia, que é o licenciamento de tecnologia, a cessão e o fornecimento de tecnologia. Alguma pergunta? Tudo bem? Não, não, pode seguir. Bem, então, no licenciamento da tecnologia, está ali envolvido uma patente ou um pedido de patente depositado. Tá aí. Ontem algumas pessoas perguntaram, né, Patrícia, o que fazer com a patente? Vai ser ir só para o currículo ou, né, tem alguma coisa que a gente pode fazer com ela? Na verdade, a gente quer colocar a patente no mercado. Exatamente, essa é a grande discussão. Pois é, então você não precisa, se você não tem, de repente, você mesmo não tem como fazer isso, você pode passar adiante. Você pode, né, nas modalidades de licenciamento, você pode renunciar o direito de exploração, que é quando você dá exclusividade para alguém explorar, ou você pode fazer sem exclusividade, quando você dá apenas a autorização para alguém explorar aquela patente. Só que aí você não precisa fazer só com uma pessoa, pode ser mais pessoas, mais grupos, né? Mais empresas. Uma determinada empresa interessada, né, naquela sua patente, você pode dividir por várias empresas, né, se for um contrato sem exclusividade. A natureza, ela pode ser onerosa ou não onerosa. Na onerosa é quando a gente fala que, a doutrina jurídica diz que parece um contrato de locação. É quando inclui o pagamento de royalties. E aí você no contrato vai dizer, olha, eu estou te licenciando essa patente ou esse pedido de patente, e você vai me pagar mensalmente, ou trimestralmente, ou semestralmente, ou anualmente, por essa tecnologia que eu estou te fornecendo, que é essa patente que eu estou te fornecendo, que vai servir para você explorar comercialmente, você vai estar ganhando algum dinheiro por isso, e eu mereço ter alguma coisa de retribuição. A não onerosa, ela se assemelha a um contrato de comodato. Supondo, você desenvolveu uma patente junto com o Instituto de Pesquisa. Então, você está vendo que aquela patente já está ali há algum tempo parada e o Instituto não conseguiu explorar aquela patente. Então, você pode ir lá, fazer um requerimento formal para o Instituto e pedir
que eles te licenciem aquela patente. E aí, nesse caso, é não oneroso, porque você é o inventor, você fez parte dele. E aí você vai fazer, né, da maneira como você quiser com essa patente. Por outro lado, também, né, já estamos, né, estudando a questão de que é muito oneroso a manutenção de uma patente. E se ela não está, essa patente não está entre as atividades finalísticas da instituição, da instituição oferecer aos seus inventores, aos pesquisadores, aquela patente para ele assumir, inclusive financeiramente, os custos da manutenção, e ela não ficar mais com esses encargos. Porque se não está dentro do escopo dela, da estratégia dela, se ela não pretende explorar, entendeu? Então é melhor ela deixar por conta do inventor, do autor, né? E se, né, libertar dessa conta, que é cara, é trabalhosa. Então vocês entenderam até aí sobre o licenciamento de tecnologia? Então. Patrícia, só para você dar uma pausa, eu respondi aqui, mas eu vou responder também com relação ao Gabriel, que ele perguntou sobre a transferência de tecnologia, se continua sendo o dono da patente. Sim, a princípio, sim, continua sendo o dono da patente, a não ser que haja o que a Patrícia acabou de falar, que haja interesse em transferir a titularidade, ou seja, a transferência da titularidade ela é possível, Eu vou falar isso em porém. sessão, vou explicar isso no próximo Ah, capítulo, tá. quando a gente faz a Desculpa. transferência de tecnologia, é transferência de titularidade. Sim, isso. Tá ok. Não é obrigatório, Então, mas é possível. Basicamente era isso nesse que eu queria responder momento, para ele. os aspectos relevantes que a gente tem para licenciamento de tecnologia é o seguinte: a gente tem uma patente ou uma patente depositada, é uma autorização que você dá para uso ou para exploração, né? Não há transferência da titularidade, que, por um lado, pode ser bom para a instituição, por exemplo, ela vai lá, licencia a patente e ela fica sem o ônus, né, de com aquelas contas todas mensais, enfim, daquelas anuidades todas. Por outro lado, se você analisar, daqui a uns 3 anos ou 4 anos, o tempo que eu deixei ele licenciando, eu começar a ver, opa, esse cara está ganhando dinheiro com isso. A titularidade é minha. Eu vou querer fazer o que eles estão fazendo. Entenderam? Então, existe prós e contras. A remuneração, né, como eu expliquei, por forma de royalties, precisa ter a averbação no INPI e o prazo da vigência é no máximo até o prazo da validade da patente, que a patente ela pode expirar, né? Pode, não, ela vai expirar. Então não faz sentido você ficar pagando por uma licença de uma coisa que depois já está de domínio público. E sobre o aperfeiçoamento, é que você pode estar explorando uma coisa e daqui a pouco você notar que tem uma melhoria ali, que tem uma coisa que pode ser aperfeiçoada ali. Se for entre dois entes públicos, você simplesmente pode falar: olha só, você fica com 50% dessa nova coisa que você melhorou aí, eu vou ficar com os outros 50%. Se for com uma empresa privada, aí você tem que sentar e negociar de quem é essa realmente essa melhoria, entendeu? Porque isso também vai precisar de novo entrar, né, com registro em INPI. Talvez até ter um novo contrato para isso. Bem, a sessão. Aí é que vem a diferença. A seção também está lidando com patente. Só que nesse caso, você faz a transferência definitiva da titularidade. Na doutrina, ela é entendida como se fosse um contrato de compra e venda. Olha, eu tenho isso aqui e eu estou perguntando se você quer me comprar. Então, se ela é uma, né, uma transferência que é cobrada, ela é onerosa, mas ela também pode ser uma doação. Então, né, explicando,
A instituição, supondo, tem aquela patente e ela não está explorando aquela patente. Então, você pode doar aquela patente se os doadores, né, entre eles, for realmente inventor. E aí ele pode requerer, fazer um requerimento especial, vai ser analisado, né, pela autoridade máxima, né, da instituição, da empresa, enfim, se realmente vai ser oneroso ou não. Você, mesmo assim, pode levar um não, mesmo assim. Então, essa cessão ela pode ser total ou ela também pode ser parcial. Mas, se você realmente falar, eu tenho essa patente, e isso é que é, né, um pulo do gato aí, porque algumas vezes você está fazendo uma pesquisa de alguma coisa que gerou uma patente, mas não era bem o fruto do que você estava procurando na sua pesquisa. Isso é muito comum. Então, você resolveu patentear. E aí, você começa a analisar se tem ou não tem mercado, se vale ou não vale a pena. Mas, enquanto isso, você está pagando pela manutenção dela. Então, é uma estratégia da empresa pensar, não, eu vou deixar essa patente aqui parada, que daqui a pouco eu vou começar a explorar. Ou não, eu vou ceder essa patente, que aí fica um pouco egoísta da minha parte, ficar guardando ela aqui, não é da minha atividade finalística, eu nunca vou explorar, e aí eu vou ceder para que alguém explore isso e vá ganhar dinheiro, vá inovar, entendeu? Vamos colocar isso para frente. Pode ser essa um outro entendimento também. Bem, vocês entenderam, então, o que é uma cessão? Qual a diferença da cessão para o licenciamento? Beleza. Vou adiante, então. Já no fornecimento de tecnologia, essa é uma nomenclatura comum usada pelo INPI, não há, o objeto aqui analisado não tem patente. Ou não tem patente porque você não quis patentear, mesmo que ela esteja dentro daqueles três critérios lá de novidade, atividade inventiva ou aplicação industrial, mas você não quis patentear. Porque quando você patenteia, você expõe todo o segredo, como você fez para chegar naquilo ali. Então, às vezes, você fala, não, eu prefiro manter em segredo. Você corre o risco. Aí você tem que analisar, tem que ver qual é a sua estratégia. Só que o fornecimento de tecnologia, ela é uma alternativa, e você só pode fazer por meio de contrato averbado no INPI, é uma alternativa para aquele direito de propriedade que não são protegidos pela LPI. Você não tem um regulamento jurídico específico para ele. Ele é entendido algumas vezes como uma cessão, uma transferência definitiva de know-how. Você vai ter um pagamento por isso, você é remunerado, você vendeu, né, aquela tecnologia. Algumas vezes, realmente não é uma tecnologia que pode ser patenteada, é o mais comum. Geralmente as pessoas preferem patentear. Então, assim, não é patenteável ou você pode chamar de know-how. Então, não patenteável, porque ou você perdeu o prazo e aquilo era uma coisa interessante, mas perdeu, né? Dentro daqueles segmentos todos que a Patrícia explicou ontem, né? De patenteabilidade, ou não está dentro um dos critérios lá, não tem novidade, ou alguma coisa assim. E aí, você está livre também para, mesmo assim, comercializar esse segredo que você tem com alguém. Não é uma patente, mas é um segredo. Você vai ter que preencher alguns critérios de confidencialidade quando você vender e a pessoa que vai comprar isso também, porque ainda, né, você quer manter aquilo em segredo, você não quer divulgar,
Né? O prazo máximo para um contrato de fornecimento de tecnologia é de 5 anos. Isso está um pouco ligado a questões do imposto de renda. Né? Ou você pode, né, colocar um tempo menor, desde que realmente você conseguiu atingir ali o objetivo, que era passar, né, transferir a tecnologia, né? E o adquirente conseguiu realmente absorver aquela tecnologia. Bem, a gente tem que entender que o know-how é importante, é uma forma bastante considerável, mas não necessariamente ela é codificada. Ela não é necessariamente fornecida todo o pulo do gato que é dado ali. Supondo, né, aquele exemplo do carro. Você tem o carro todo, né, com aerodinâmica, um amortecedor, tecido ótimo, ok. Aí você não tem o motor. Por que que você não tem o motor? Enfim, naquele momento você precisa, aí você resolve fazer um know-how. Vai contratar uma empresa francesa que vai te dar o know-how para construir ali o seu motor. Só que, no fundo, aquela empresa, né, ela constrói o motor em 4 partes, tem um material específico, tem um fio que não pode passar do que 6 milímetros, tem que ser na cor preta, um fica um pouquinho mais embaixo, outro mais em cima. Tem uns detalhes ali que ela não te passa. Então, não necessariamente você vai aprender tudo. Ela demorou anos para aprender a montar o motor. Ela não vai te passar tudo. O ideal é que você use realmente essa técnica, né, o fornecimento de tecnologia com know-how, mas que você se prepare para ficar independente. Para que você não fique sempre tendo que comprar. Para você não ter, fica sujeito, né? E a pessoa também pode não querer te vender. E aí você pode ter uma série de carros encalhados só porque não tem motor. Supondo, né? Bem, para você montar um contrato, para que você não tenha dor de cabeça depois, você precisa estar ligado a algumas questões. Qual é o objeto? Né? Você precisa deixar ele tudo muito, muito claro, muito definido. Né? Qual é a tecnologia em si que está associada àquele produto? Quais são as obrigações? Como que aquela tecnologia vai ser fornecida? O que que exatamente vai ser fornecido? Qual é a finalidade? Vai ter assistência técnica? Porque, assim, se der problema, será que você vai saber depois mexer naquele motor? Vai ter um treinamento de técnicos, porque eles vão te passar lá toda a performance, como é que vai funcionar, se vai se enquadrar lá no seu carro. Mas será que depois você também não precisa de ter um treinamento para sempre saber fazer aquilo? Enfim, você precisa estar ligado à remuneração. Você precisa ter uma noção de quanto vale realmente aquela tecnologia e a forma de pagamento. Você precisa colocar também a vigência. Qual vai ser o tempo, né? Sabendo que no máximo seria de 5 anos. Qual é o tempo que você precisa para absorver aquela tecnologia? Você vai precisar colocar cláusulas de sigilo, como eu já expliquei, e de aperfeiçoamento. Se acontecer um aperfeiçoamento naquela patente que você estava ali usufruindo e no dia a dia você percebeu, porque você é quem está usando sempre, você percebeu que existe ali uma parte que ainda pode ser melhorada. Como é que vai ser? A quem vai pertencer esse aperfeiçoamento? E, finalizando com todas as condições de contorno, quais são as condições para extinção desse contrato? Então, alguém tem alguma dúvida? Tá tudo certo? Bem, vou falar aqui, né, as vantagens de se fazer uma transferência de tecnologia. Para o provedor, para aquele que vai fornecer a tecnologia, ele pode pensar, ele vai ter rentabilidade econômica, porque ele vendeu o know-how,
ou, né, ou licenciou, ou cedeu, ele vai ter acesso ao mercado, ele vai ter aumento de competitividade, porque ele vai começar a notar onde é que estão empregando a tecnologia, e aí ele vai começar a se ligar onde é que, né, ela está sendo usada, como que pode ser explorada. Ela vai melhorar a tecnologia, vai dar acesso ao conhecimento e acesso à infraestrutura. Porque, de alguma forma, você também foi rentável, você recebeu por aquilo, você deixou de pagar as taxas de manutenção, enfim, é rentável. Para o receptor da tecnologia, ele já pode, né, mensurar um aumento da competitividade, ele tem acesso ao conhecimento, que ele não tinha uma determinada parte ou em o todo, e aí você começou a entender um pouco sobre aquilo, você não tinha nada em mãos. Você vai ter acesso à infraestrutura, uma redução do risco técnico, porque quem elaborou a patente ou tem lá o know-how, dispensou inúmeros empregados, funcionários, tempo, recursos, financeiro, laboratório. Nem sempre uma patente cai assim fácil na mão. Isso você teve que empregar muito para conseguir aquilo. E você vai ter uma consequente redução de tempo, porque você vai comprar, você vai escolher exatamente o que você quer, então você reduz o seu tempo, e uma redução de custo. No entanto, você está sujeito ao valor que o fornecedor vai te passar e sujeito se ele vai querer te passar. Bem, eu tenho alguns exemplos aqui, práticos do nosso dia a dia, de estratégias. A Coca-Cola, né, amplamente é conhecido que ninguém sabe a fórmula dela. Então, ela tratou a estratégia dela como um segredo industrial. Ela conseguiu fazer isso até hoje. O que se sabe, ninguém sabe como fazer a Coca-Cola. Se ela tivesse patenteado, possivelmente já estava no comércio através de outras empresas. Existem parecidos, mas não exatamente a Coca-Cola. Uma outra estratégia também é quando uma empresa percebe que um produto ou um serviço perdeu a validade, que a validade da patente expirou, né? Já passaram aqueles 20 anos. Então, outras empresas têm o direito de comercializar. Isso é o caso dos remédios genéricos, algumas vezes. Algumas vezes, tem empresa que ela tem a linha A e a linha B. A linha A é que vai ter o nome comercial, vai ser aquele de sempre, aquele produzido super caro. Às vezes, a linha B é a própria fórmula, tudo, a mesma coisa, só que ela vai ser mais barata. Então, existem muitas estratégias para serem pensadas no segmento, principalmente também farmacêutico. Fidelizar um cliente ou um consumidor das companhias aéreas é uma das mais difíceis coisas. Porque, infelizmente, nós meros mortais vamos comprar a passagem que for mais barata. Óbvio, não é uma passagem que vai ter 10 paradas, mas se você vê uma empresa vendendo a mesma passagem para você no determinado horário que você já queria, num determinado tempo, não tem nenhuma parada, ótimo. Aí a outra empresa vendendo aquela mesma passagem, daquele mesmo jeito, indo para o mesmo local, mais cara, não adianta, você vai para o mais barato. Então, o programa de milhas aéreas, ele tem esse intuito de fidelizar o cliente. Porque aí a ideia dele é, poxa, ele vai comprar 5 passagens comigo e, supondo,
Na sexta, eu dou uma de graça para ele. Mas eu consegui, pelo menos por 5 vezes, que ele ficasse comprando comigo. Entenderam? Uma outra estratégia, por exemplo, que a Patrícia, né, citou agora há pouco, é que se você tem uma patente que está registrada dentro de um país, ela realmente tem leis que te favorecem e que não vão deixar que você pode tentar recorrer para que outra pessoa não explore. Mas, em outro país, se você não depositou nos Estados Unidos, se você não depositou no Canadá, na Holanda, esses outros países vão poder acessar esse banco de patentes e poder comercializar essa tecnologia. Então, esse é o princípio da territorialidade. Então, dizem que tem algumas funcionalidades no celular que não são patenteáveis no mundo inteiro. E aí, não patenteou, veio outra pessoa, né? Outra empresa num outro país e copia e coloca ali essa funcionalidade. Bem, era basicamente isso que eu tinha para explicar para vocês sobre transferência de tecnologia. Existem outras, como franquia. Franquia é um tipo de transferência de tecnologia. Imagina o McDonald's. McDonald's, ela é tudo seriado. Tamanho do copo, tamanho do hambúrguer, quais são os hambúrgueres. Então, é tudo muito certinho. É um tipo de transferência de tecnologia, a franquia. Queria agradecer a atenção, saber se vocês têm dúvidas, se vocês, né, têm alguma coisa que possa contribuir, esclarecer um pouco mais para vocês. Patrícia, ninguém, a princípio, não tem mais nenhuma dúvida. Eu queria só fazer um complemento. Eu até coloquei aqui no chat com relação à marca, né? A marca, pouco se fala na marca, principalmente na academia, muito se fala de patente. Só que a gente não pode menosprezar a marca, que é um tipo de propriedade industrial, como a gente conversou ontem, como eu mostrei para vocês. Muitas das vezes, a marca, ela se torna mais valiosa que o próprio produto ou serviço. O iFood está aí para provar isso, uma Uber está aí para provar isso. A marca, ela é muito mais forte do que o próprio serviço. Então, assim, não menosprezem a marca. Tanto que esse exemplo que a Patrícia deu do remédio, foi que eu coloquei aqui, é isso, eles trabalharam a marca. Eles caiu em domínio público, eles têm a fórmula do remédio, foi patenteado, produziram o remédio. E aí, quando eles produzem o remédio, eles produzem com uma marca. E caiu em domínio público, né? Outras farmacêuticas poderão reproduzir, porque está lá, a fórmula está lá, pode reproduzir, não tem problema. Mas acaba que você trabalha tão bem a marca que você não vai para o genérico. É o caso, por exemplo, da... Ai, meu Deus. Novalgina. Existem outras, acho que é dipirona, né? Eu sou meio... dipirona, existem inúmeras dipironas, porque dipirona é a fórmula original. O genérico, existem várias farmacêuticas que produzem dipirona. Só que quando você vai lembrar de tomar, tá, sentiu a dor, você vai lembrar, opa, vou tomar uma Novalgina. Porque a marca... Vem de uma propaganda de confiança, né? Vem de a confiança. Eu acho que isso Exatamente, é extremamente importante. Mas até quando a Patrícia Pissel estava falando sobre a parte de cessão, de não sei o quê, eu tenho uma cessão, né? De uma das minhas propriedades, e não foi uma coisa fácil. Né? Às vezes a gente acha assim, ela falou assim, bastante propriedade do lado do empresário. Agora, pensa do lado do cientista, a dificuldade que é da gente vender algo que a gente é apaixonado. Não é uma coisa fácil. Chegou um momento na minha vida que eu estava já defendendo um monte de palestra e apaixonada. Bom, vou apresentar você Lia, para isso você que eu ia falar, se agora apresenta, Lia. fazer uma parte na apresentação. A Se Lia der mal, é exatamente. pesquisadora, é empreendedora, super sagaz. Ela vai começar a conversar com vocês aí agora adiante, falando da experiência dela. Tem alguém aqui com a mão levantada? Espera aí, deixa eu acabar o compartilhamento.
Alguém Meu com a mão irmão me ajuda, eu levantada? não sei aqui como é que faz É, essa para coisa mim da mão não levantada. apareceu. É. Aqui também, para mim, não apareceu mão levantada, não. Então, A é outra pessoa coisa. levantou a mão Fazendo e abaixou coisas. de novo. Então, eu vou começar a me apresentar rapidinho. Amanhã eu vou dar aula para vocês, mas meu nome é Elia Coelho, eu sou uma cientista, um tempo como muitos de vocês. Comecei já empreendendo há muito tempo, desde os 12 anos de idade eu já fazia coisinhas para vender, então eu já gostava de vender. Aí, só que eu sou criada por dois físicos, dois bacharel em física, e não tinha como eu não cair. Eu falei, eu vou cair na física. Não, eu não caí na física, mas eu me apaixonei pela física e hoje eu estou no CBPF. O que é interessante é que, assim, dentro da minha construção do meu mestrado, do meu doutorado, toda aquela minha graduação, eu tive iniciação científica no ensino médio, tive um pouco antes, eu vinha já sendo apresentada ao mundo científico, mas eu já tinha um pezinho na parte de empreender, porque eu via que tinha muito trabalho que estava só na prateleira e tinha que sair dali. Não tinha sentido. E ali eu comecei a desenvolver um material, hoje eu tenho uma seção, né? Na verdade, eu não tenho mais quase nada a partir dessa empresa inicial, mas eu tenho o que eles chamam de esse contrato aí de exclusividade, esse fornecimento de tecnologia, esse know-how, vender o meu cérebro. Não é uma coisa fácil, não foi fácil de negociar, para vocês entenderem como é para a parte científica, como a gente se calcula, qual é o nosso preço, qual é o nosso custo, quanto que a gente custa. Sentei na mesa com vários advogados e eles também não sabiam como fazer. Eles não estavam aprendendo ainda como que era calcular. E aí eu cheguei a ponto de uma advogada falar comigo que ela tinha que calcular o que que eu ia trazer de retorno para essa empresa e nos anos que eu ia dar, né, para ela e para essa empresa. E ali foi ali que foi calculado quanto que eu ia valer. Porque muita gente chegou para mim e falou que eu tinha que calcular quanto que eu recebia de bolsa. Não, mas eu não queria mais receber R$ 1.200, eu queria receber mais. Então, se você calculasse, era muito pouco. Já pensou? Tem que me sugarem intelectualmente a um nível extraordinário, porque para vocês, no papel é tudo lindo, tá? Mas quando você entra numa planta para alguém. Valorar os bens intangíveis é uma coisa muito difícil, né? É extremamente difícil. Você chega com vários advogados especialistas em várias coisas disso, de startup, eles têm dificuldade, ainda por cima, quando você fala na parte científica e quando você começa a falar o que você é capaz de abrir a boca, que eles chamam, né? E eles falam assim: gente, você vale muito mais do que isso. E aí, quanto que você vale? E aí, dá preço para a gente. Depois, você entrar numa mesa de negociação, o cara te desvalorizar e tentar abaixar o preço, o cara subir e tentar. É uma, sabe, é tipo uma queda de braço, literalmente, não são reuniões fáceis, tá? Demora, você vai trabalhando isso por meses, né? Até que você consegue assinar um contrato desse, não é uma coisa fácil, mas você aceita um pouco, até para poder, tipo, um pouco de, você aceita um pouquinho menos do que você acha que poderia valer mais, mas aí você também faz uma outra coisa, que foi uma estratégia, quando estão falando de estratégia, que foi uma estratégia que eu pensei e foi assim: tá, tudo bem, vou ficar 5 anos, o contrato 5 anos, e depois, o que que eles vão fazer comigo? Vão me dar um chute na bunda, acabou, levaram todo o meu conhecimento, abriram uma empresa e eu fiquei sem nada. Tudo que eu fiz na minha dissertação, no meu mestrado, no meu doutorado, acabou, tá tudo com eles, eles dominam. Até eu chegar ao nível deles que eles dominam dentro da indústria, como uma empresa, seria impossível. E aí existe um adendo que foi feito no contrato, que foi a contratação após isso. E aí eu trabalhei um tempo numa empresa, não sei o quê, fiz algumas coisas também lá dentro, então isso foi muito bom. Então, esse pezinho depois que você pode deixar também é muito importante dentro da própria indústria, fazer com que eles te contratem por um cargo específico, por um certo tempo, tá bom? Que aí é bom que você, além de monetizar, você está lá dentro, você aprende outras coisas e tem muito mais a agregar como ser humano ali, como profissional, tá? E aí, essa é uma das empresas, e aí eu abri outra, que hoje é a SciGrow, que é uma outra empresa, só que agora é mais fácil de escalar, uma empresa tecnológica de software. Então, assim, a gente tem um software e a gente é rápido de escalonar. Esse outro era muito mais complicado, era um domínio de uma cadeia desde o início da matéria-prima até o produto final, que é um produto de moda de alto luxo. Então, assim, não foi uma coisa fácil, que eu quero falar para vocês. Todo mundo fala: ah, vamos transferir, lindo. Não é, não tem nada de lindo, não é lindo, não é.
É porrada, essa palavra certa. É maçante, é cansativo. Você pensa em desistir, pensa que não vai dar certo, que o cara não vai ligar para você, o cara liga. Aí você dá um fora no cara na reunião, o cara depois liga desesperado querendo você, mas tem que se arriscar. Você está no meio de um local onde tem um monte de leão. Ele está ali para te devorar, os empresários. Eles vão te sugar ao máximo. Se você abrir a boca como cientista, eles levam você. Levam o seu conhecimento todinho e te descartam. Então, você tem que estar muito bem protegido. Por isso que a primeira coisa que eu paro para pensar nas minhas patentes é se eu devo depositar ou não. E aí eu tenho depositado, que foi uma estratégia depositar. Mas outras propriedades não vale a pena depositar. Quando você bota no papel e vê que não vai ter retorno, vale a pena outro tipo de estratégia. Às vezes, até usar ela como dar domínio público, botar no artigo. Às vezes, a outra estratégia seria interessante porque você entra, na verdade, num outro caminho, você fica conhecido num outro caminho científico. Outra estratégia também que eu fiz foi da gente não somente transferir todo o meu know-how ali para outras empresas, não deixar muito preso. Porque quando a gente fala desse contrato aí que ela falou de exclusividade, não, e assim, eu não sei na parte jurídica, mas assim, não é um contrato fácil para o pesquisador, porque para mim, como pessoa, não foi uma coisa fácil. Imagine você falar que você só pode falar sobre aquela tecnologia que você desenvolveu para aquela empresa e você não vai vir um concorrente, tá? Vai vir um concorrente falar com você também. Você não pode abrir a boca. E você está doido para falar como cientista, você é apaixonado, você está doido para abrir a língua, sei lá, você quer contar. E aí, e eles vêm, são sorrateiros, eles vêm espertos. Eles mandam alguém representando, mas você não sabe quem é, eles acham que é um fã seu, um curioso. Quando você vê, é o dono da empresa, é a fulana de tal, a gerente de não sei o quê. E ela já descobriu várias coisas com você sem querer. Então, acontece isso também. Então, você tem que ser muito esperto. Então, quando você assina o contrato, exclusividade não é uma coisa fácil de se manter na linha. Não é. Extremamente difícil. E tem que ter muita certeza quando assina um contrato desse, tá? Só para dizer para vocês que não é uma coisa muito fácil. Eu acho que não tenho muita coisa para falar hoje, não. Eu estou tão tímida. Mas é mais ou menos que vocês também estão muito tímidos. Vocês não perguntam muito, vocês estão bem quietinhos aí. A gente não consegue ver vocês, então... Mas, assim, quando vocês tiverem qualquer dúvida em relação às coisas que acontecem dentro dos contratos, dentro da parte do NIT Rio, a gente está disponível, né, meninas? Está sempre disponível para ajudar. Logicamente, o meu, nessa parte, é uma vivência. Eu vivi isso. Eu não sabia. Para vocês terem noção, quando eu fiz a minha graduação, no mestrado que eu descobri o material que eu tenho. Não foi uma coisa fácil. Eu não sabia nem o que era patente. Falavam para mim, patente, eu achava assim que eu ia ganhar um prêmio Nobel, tipo isso. Caraca, tu vai depositar uma patente, é o prêmio Nobel, né? E aí eu falei assim, quando eu tive que aprender a escrever, porque eu escrevi todas, eu tive que aprender a saber primeiro o que era uma patente, o que era patenteável ou não, se meu material podia ser uma patente. Eu ia falar isso, Lia. Comenta a questão de que eles, muitos, né, pelo que eu percebi, eles estão na academia, então eles têm o NIT para ajudar. Você, na ocasião, não teve. Como que você fez para se virar? Então, quando eu sou da Federal Rural do Rio de Janeiro, na época, eles têm, hoje diz que tem uma agência, mas isso é no papel, mas não tem nenhum funcionário, para vocês terem noção. Eu vou ser você que está gravando isso, mas eu tenho liberdade para falar isso, tenho liberdade porque conheço o reitor. E eles sabem disso, e eles cresceram muito com o meu projeto. Quando eu entrei lá, eles não tinham ninguém para escrever a patente, eles não tinham NIT. Eu não tinha ninguém para me ajudar. Quando a gente vê assim, o NIT Rio, quando eu comecei a trabalhar lá, eu falei, caramba, tem um monte de gente que pode fazer, Patrícia que fica de olho nos prazos, eu tenho que olhar os meus prazos. Assim. Hoje eu tenho um escritório que faz isso, mas eu tinha que olhar os prazos para não perder. Eu não sabia nem quanto custava nem gerar GRU. De pagar um concurso, quanto mais geral a GRU do número, qual era o númerozinho? Tem um número, gente, lá no quando você deposita uma patente, tem um número e tem uma coisa escrita que você não entende nada. Aí tu não está escrito assim, patente, não está, tá, gente? Não está escrito isso. Então você procura esse nome direto e não acha lá para gerar o GRU e pagar. Isso é uma coisa muito engraçada. E ali então, eu tive acontece, que... Lia, complementando, é que assim, às vezes você defende o doutorado, então as pessoas falam assim, nossa, ele é muito capacitada. Só que você não sabe sobre essa parte toda de propriedade industrial. Então, assim, eu falo assim,
eu hoje, com a experiência, eu vejo que tinha coisa ali, porque ninguém mais do que eu sabia sobre a minha própria tese. Nem meu orientador sabia mais do que minha própria tese. Então, eu vi que tinha coisa ali para patentear, mas eu perdi para mim mesma. Entendeu? Não patentear, porque quando eu fui entender sobre o que realmente era isso, já tinha passado uns 3 anos. Caramba. É. Então, a minha, pra vocês terem noção, meu programa de pós-graduação, ele não sabia nem fazer banca fechada. Eles nunca tinham feito uma banca fechada na vida. E eu tive que ir até o reitor, bater um papo com ele, o pró-reitor da minha universidade de pós-graduação, falar com ele para tentar explicar para a reitoria, né? Na verdade, era uma mulher na época, era reitor, agora é reitor. E aí, eu tinha que explicar para ela como é que eu queria uma banca fechada e por que que eu queria. Eu estava lá com a lei, eu estava lá, gente, com um monte de papel do NPI, um monte de lei, eu dormia com as leis. E eu falei, gente, olha só, existe aqui, eu tenho direito. Ah, no regimento do seu programa não tem nada escrito de banca fechada. Eu não quero saber, precisa proteger. E eu lutei, isso foi massivamente. Algumas pessoas não sabem, mas a minha dissertação foi defendida por ação judicial, foram obrigados a deixar eu defender por diversos motivos, porque eu formei num curso que não tinha física mesmo e a minha banca toda era de físicos, só que a minha dissertação e minha tese era física pura, então não tinha como não ser um físico, né, ou um engenheiro de materiais. E ali eu defendi com dificuldade, consegui fechar a banca. Então, eu levei 2 computadores, outra coisa que eu também não tinha orientador, então eu tinha uma pessoa que assinava para mim no Sul, na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, aí ela vinha, e aí ela não pôde vir, né? Eu falo muito pouco com ela, e ali ela fez por distância, eu botei 2 computadores, eu tinha que botar um computador virado, não tinha câmera, não tinha caixa de som, eu não tinha auditório, e eu tinha que fazer uma era tudo muito difícil para mim, porque eu não tinha orientador institucional, sabe? Não tinha ninguém para assinar por mim. E eu comecei a assinar tudo, CPF, quem conhece sabe que eu assinava tudo. E ali eu consegui defender, qualificar, defender, tanto na dissertação como também no meu doutorado, na minha tese, também foi a mesma situação, mas eu tinha que me proteger. E aí me protegi, tanto que a gente, se Deus quiser, ele vai ser concedido, Patrícia vai me ajudar aí numa correçãozinha, e vou ter a primeira patente aí concedida. Então, assim, é uma coisa muito boa para mim, porque eu não sabia nem escrever uma patente. Então, não é impossível, gente, não é impossível. A melhor pessoa realmente para escrever nossa patente somos nós mesmos. E como a gente é apaixonada, a gente acaba colocando tudo. E isso que a patente tem que ter, né? Tem que ter o tal do pulo do gato, tem que ter, porque a gente está trocando uma proteção, né? Deixa eu aproveitar o gancho só para falar um dos pulos do gato, já que a gente está falando de estratégia, né? Para poder entender melhor como é a questão da redação da patente. Lembra que eu falei da questão da suficiência descritiva, né? Você precisa colocar, descrever suficientemente para que um examinador, que é um técnico da sua área, vá olhar e vá entender que aquilo é possível, ele vai chegar naquele resultado. Só que uma maneira de você, uma estratégia de você não entregar o pulo do gato é você não especificar tanto a sua tecnologia. Não, a gente chama, o termo é caracterizar. É você não caracterizar tanto a sua tecnologia. Você tem que caracterizar, senão você pode perder por causa disso, por falta de caracterização. Só que, vou dar um exemplo. Você chega no resultado... quando você aquece a sua tecnologia, enfim, você chegou, quando chega a 180 graus, você chegou naquele resultado que é o que você tá solicitando, tá reivindicando a proteção. Só que aí você percebe que você, quando você chega a 170, o resultado não é bom, 170 graus. Quando você passa muito, você chega a 190 graus, também não é bom, mas não deixa de ser um resultado. Você, quando você vai escrever, uma das estratégias é quando você vai escrever, você não vai botar que você chegou no resultado a 180 graus. Você vai botar que o resultado é entre, você percebeu que 170, entre 165 e 195 graus. Por quê? O escopo da proteção vai estar ali. Porque se você colocar especificamente... Você se limita, né? Isso. Se você colocar especificamente que você chegou no seu resultado a 180 graus, aí quando você... Se alguém chegar num resultado muito próximo ao seu, a 179, não vai estar protegido pela sua patente.
Então, a pessoa vai poder chegar no resultado de qualquer maneira. Então, você tem que saber mais ou menos como... É, e, ao mesmo tempo, você também não pode abraçar o mundo. Você não pode botar, ah, eu cheguei no meu resultado de 100 a 200 graus. Não. Não pode abraçar até o mundo. Até pode ter, para algumas tecnologias até pode ser, mas sim, você não pode... Às sim. vezes, por exemplo, a minha estratégia foi abranger, assim, diversos, que a gente chama os códigos, né? Então, assim, eu vai tanto de dispositivos para um equipamento quanto para outro que são da mesma classe, assim, parecido, na verdade. Então, assim, eu desenvolvi um dispositivo que ele chega, ele faz até desde óptico até varredura, transmissão. Então, assim, eu consigo alcançar mais coisas. Se eu colocasse só óptico, o cara fizesse o mesmo dispositivo e colocasse, funcionasse em outro microscópio, a minha reivindicação não ia abranger. Então, na minha reivindicação, você tem que colocar isso maior. Eu vou dar um exemplo. Mês passado, eu vou falar, está em sigilo, mas não tem problema. A gente depositou uma patente pelo INT, Instituto Nacional de Tecnologia, que eu até ajudei a redigir essa patente. A patente, ela era... para prótese, para perna, é capa de prótese de membros inferiores. O pesquisador, conversando com ele, ele falou, não, a gente desenvolveu para membros inferiores. Eu falei, tá, mas não dá para os membros superiores? Ah, não, porque o layout, não sei o que lá, nananana. Eu falei, vamos colocar capa de prótese para membros inferiores e superiores. Porque não custa nada, não custa nada você proteger. Ah, mas a gente não testou. Eu falei, tá, mas porque o que acontece? Quando a patente não precisa existir, na verdade. Exatamente. Ela não precisa existir. Você não precisa ter um protótipo. E outra coisa, quando você chega lá no INPI, na parte das exigências, como eu falei, vão ter ali, sabe disso? Vão ter exigências, você não pode acrescentar nada no pedido de patente, você só pode retirar. Retirar você pode. Então, se lá um examinador cismar com o que você está entregando, ele falar, isso aqui só serve para os membros inferiores, não serve para os membros superiores, ele vai emitir uma exigência questionando isso. Você pode muito bem falar, ah, ok, então tira a parte dos membros superiores, deixa só os membros inferiores, e ele vai conceder. Por outro lado, vamos dizer, você depositou hoje, vai ter a fase do sigilo, o exame a partir de 36 meses, e aí você vai e chegou lá no examinador, você botou só os membros inferiores. Só que nesse tempo, você continuou sua pesquisa. Você continuou sua pesquisa, você continuou seu desenvolvimento, e você descobriu que servia também para os membros superiores. Já era. Você pode até fazer um outro pedido de patente, mas vai ser outro custo. Outros gastos. E aí, como a gente falou, gasta. Não só custo, como o risco, né? Porque alguém já pode também ter feito... Sim, alguém pode olhar para os membros inferiores. Porque viu que é possível aqui... para os membros inferiores. Exatamente. Isso acontece com fármacos, né? Quando tem alguns... Muito. Posicionamentos cristalográficos, algumas coisas, assim. É muito rápido as coisas acontecem, então... Acho que tem que pensar então, muito você bem tem como que pensar deposita. Amplamente, você tem que pensar dessa forma. Ao mesmo tempo, você tem que... É tudo um planejamento muito estratégico. Tênue. Exatamente. Por isso que a gente está falando aqui de estratégia. É uma linha tênue. Você também não pode querer abranger muita coisa, porque o examinador ele pode de cara indeferir o seu pedido. Também você tem que ter um conhecimento da sua tecnologia para você saber até onde você pode ir, que não seja uma coisa absurda, porque aquilo, você não precisa ter o protótipo, como a Lia falou, você não precisa ter aquilo na mão, aquilo produzido aqui, ter feito aquilo, mas você precisa, no mínimo, ter feito alguns testes. Então, você tem uma noção de como você chegou naquilo, você tem uma noção até onde você pode ir. E até outra coisa que eu faço para economizar, Patrícia, é juntar método e dispositivo no mesmo, numa patente. Se eu separar, eu tenho duas para pagar, então ficava muito caro. Porque, para vocês terem noção, eu tinha 14 para depositar quando eu formei. Já pensou administrar hoje, nesse momento, 14? Eu estou administrando 5. E, como ela falou ontem, né? Qual é o custo disso? Gente, vocês, assim, todo mundo falou, é barato, Lia, deposita, tá?
Mas quando eu sou titular das outras... Acompanhar, né? Acompanhar, o escritório cobra de você. Porque se você quiser lá abrir, igual a Patrícia abre toda terça-feira, abre lá a revista... Gente, a revista não é uma folha. Deve ter umas 300 páginas cada mais, uma. É uma loucura. Deve ser mais que isso. É uma loucura, assim. Mais. E aí você joga lá, Ctrl F, procura seu nome, não acha. Eu não sei que aquele negócio não funciona. Não é por nome, não é por número. Não acho. Eu não acho nem por número. É o número do processo. O número do processo você acharia, mas pode ser que nem pelo número do processo vá, dependendo da exigência, eles emitem de outra maneira. Então, outra forma. Tem que saber fazer, entendeu? Então, assim, eu não acho errado os escritórios cobrarem. Eu não acho. Não, também não, não acho. Dá trabalho. Porque dá trabalho, dá trabalho. Porque tem a minha bolsa para isso. A minha bolsa é para fazer isso, então eu sei o valor que tem. Dá trabalho. Então, eu falo que, assim, você tem que parar a pensar quando você é titular dela, porque quando, assim, eu tenho uma que eu não sou titular, é a universidade, eles estão gastando dinheiro lá. Mas, assim, quando você é titular, é um grande problema. Porque você tem que depositar, fazer PCT e depositar, contratar escritórios. Por exemplo, hoje você não deposita nada, a maioria das patentes, você pode depositar na China. E ela tem que ser traduzida em mandarim. Uhum, tem que ser traduzida. A tradução do mandarim, gente, não é barata. Eu não estou aqui para dizer assim, gente, não deposita. Mas, não, assim, eu estou querendo só explicar uma coisa. Pensa... Aqui, PCT... para eles lembrarem o que, que é. Porque você, quando faz o depósito no INPI, você está depositando no Brasil. É. Se você quiser fazer um depósito em conjunto em muitos países, pode explicar um pouco melhor para a gente? Não, foi o que eu falei mais ou menos ontem, né? Se você, estrategicamente, é melhor você pagar o PCT, porque você tem mais tempo para você decidir em qual país você vai depositar. E você tem essa abrangência maior, você pode escolher, enfim, você vai para os outros países. Só que, além de pagar o PCT, quando você vai depositar nos outros países, você precisa de um procurador depositando por você lá. Então, normalmente, você contrata um escritório local. Então, vai ter o gasto da tradução, porque você precisa traduzir, seja para o inglês, seja para o mandarim, seja para russo, seja para espanhol, se você quiser depositar. Ah, por exemplo, um exemplo também. Se você que também tem que ter conhecimento do PCT, porque se você quiser proteger na Argentina, por exemplo, a Argentina ela não faz parte desse tratado. É um tratado internacional, a Argentina não faz parte. Então, a Argentina ela não está dentro do PCT, por exemplo. Se você quiser depositar na Argentina, você tem que ir via CUP. Começar de novo. Que eu comentei, que é a Conferência da União de Paris. Que é, aí ao invés de 18 meses, você tem 12 meses para depositar na Argentina. E aí você tem que ir lá, não pessoalmente, óbvio, se quiser ir, pode ir também. Mas normalmente você contrata um escritório local da mesma forma que é feito ao contrário. Quando alguém quer depositar aqui no Brasil, existem inúmeros escritórios de propriedade intelectual. Eles procuram um escritório... Normalmente, o comum é você procurar um escritório local e esse escritório local tem os contatos nos outros países. Por exemplo, normalmente ali, é assim, é mais fácil. Normalmente é assim. Você não vai atrás de um escritório em outro país. Você vai atrás de um escritório local, vai no escritório aqui do Brasil, você vai achar inúmeros na internet. Não quero fazer propaganda aqui. Bota aí arroba, não sei o que a gente vai... Você vai contactar esse escritório de propriedade intelectual e vai falar, olha, eu quero depositar também em outros países. A priori, o ideal é você procurar esse escritório antes mesmo de você depositar no Brasil, porque ele vai saber qual é a melhor estratégia. O escritório aqui vai saber quais os países fazem parte desse tratado, quais não fazem, como que se vai valer a pena, se não vai. Só que, obviamente, você vai pagar pelo serviço desse escritório, né? E aí, esse escritório provavelmente vai ter um contato com outros escritórios em outros países, e aí é feita dessa forma. Você deposita via PCT aqui no Brasil, e aí um escritório aqui do Brasil vai entrar em contato com o país que você quer depositar, e aí lá vai fazer a tradução, vai fazer... Cada país também tem a sua legislação, então cada país vai exigir um documento diferente, a maioria vai exigir uma procuração, tem país que exige tradução juramentada,
Então, que é mais caro ainda. Então, assim, aqui no Brasil, por exemplo, não exige. Se alguém quiser depositar aqui no Brasil, via PCT ou CUP, que seja, não precisa ser tradução juramentada. Pode ser uma tradução da patente para português, não tem problema. Entendeu? Mas se você quiser depositar lá, você tem que pagar para o escritório daqui, para o escritório de lá, mas você paga só para o daqui vai o que... absorver todo esse custo, entendeu? Ele vai fazer um valor geralzão, onde ele que vai pagar para o escritório de lá, ele vai pagar a tradução, ele vai pagar, entendeu? É assim que se faz normalmente. O que é importante a gente saber quando a gente pensa em depositar fora é que países são necessários proteger a sua propriedade. Sim. Às vezes não é necessário proteger em vários lugares, porque depende da sua propriedade. Tem algumas que, infelizmente, o seu concorrente está lá. Então, assim, você tem que depositar lá. Então, assim, na verdade, país... você consegue ver também quando você passa por aquela etapa de busca de anterioridade, né? Porque aí você vê que determinada tecnologia, ela é mais dominante, né, em determinados países. No caso então, vai valer a pena você patentear a sua ideia inovadora naquele país também, onde ela é realmente mais concorrida. Geralmente Estados Unidos, né, China e tudo mais. A Lia não falou até agora da tecnologia dela, não sei se ela está com sigilo, mas... É mais na Ásia, né? Os seus concorrentes. Porque, na verdade, é de moda. Então, os maiores produtores de moda, assim, moda do início, né? Que estão nas fábricas, né? Meu produto é para fábrica. E ali é bem na China. Não tem como. O maior concorrente é chinês. Então, não tem como eu não poder depositar lá. É impossível. Aí, depois, o segundo país seria a Itália. E aí, você deposita ali na União Europeia. E o escritório vai tomando decisões junto com o inventor. Mas aí você tem que parar para pensar se vale a pena. Quando você pega a patente, fala assim, cara, vale a pena ou não? Continua ou não continua? Uma eu estou abandonando. Você pega assim, não quero mais, não vai rolar. Você senta para calcular e vê que não vale a pena gastar dinheiro com aquilo. Mesmo você depois não tendo depositado, depois você vê que não vai. E aí meio que você vê como é que o custo não está valendo a pena. Ou você não quer gastar energia, né? Então, assim, sempre quando for fazer, eu acho que, assim, o melhor dos mundos, né, Patrícia Picella, que a gente estava conversando, é você começar um projeto já alinhado com uma indústria. Porque, às vezes, é muito difícil conectar, com a Patrícia Coimbra falou lá no início, conectar com uma outra indústria é muito difícil, não é uma coisa fácil. Às vezes, você faz um dispositivo dentro do seu laboratório, desenvolve uma coisa, qualquer análise, um método, e aí não se encaixa. E não vale a pena gastar dinheiro com aquilo dentro da indústria. Ou então você empreender com que você dependendo da sua tecnologia, que não vai necessitar de um chão de fábrica, né? Não, tem tecnologia que não necessita, né? Um software, de repente. O pessoal de software aqui, acho que é mais fácil. Tem bastante pessoas aqui. Então, assim, você não depende de uma cadeia, né? De uma indústria. Você consegue produzir. Então, assim, ou você... são duas maneiras também que você pode fazer. Agora, hoje em dia, para uma indústria absorver uma tecnologia nova... já chegando com essa tecnologia pronta, é mais complicado. É mais fácil você desenvolver em parceria, na base, né? No ato da criação. O que eu falo muito é que a gente não pode ter muito medo, assim, você não pode ter vergonha, não pode ter medo de... Cara, mandar um e-mail, o LinkedIn está aí para isso. Você tem que chegar lá, acha o cara da empresa que você gosta. Pode ser, assim, surreal, mas manda. Manda para um monte de gente, uma hora alguém vai te ouvir. Porque, assim, meu projeto do mestrado foi patrocinado, eu tive dinheiro, não gastei um centavo, nada. Foi todo patrocinado, mestrado, doutorado. Então, assim, Lia, você pegou dinheiro financiando, não peguei financiamento de nada. Eu até ganhei uma PQ1, que estou esperando até hoje ganhar, receber o dinheiro, não recebi da FAPERJ. Mas, então, eu tinha, só com a minha sorte que eu tinha essa ajuda dessa empresa. Então, assim, eu acho que é importante para a gente é começar com alguma indústria, com alguma empresa. A gente é conhecedor do estado da arte da nossa técnica, então a gente também é a melhor pessoa para poder achar as empresas que estão trabalhando com aquilo que a gente faz. E outra dica que eu dou para vocês, jamais comecem nada achando que vocês vão vender. Então, assim, porque quando você já começa com esse espírito, as coisas não vão. Você tem que começar achando que aquilo vai ser seu para sempre. Vai chegar uma oportunidade, principalmente vocês de software, que alguém vai comprar vocês. Seria ótimo, o melhor mundo que a gente pode... mas não trabalhe para isso, não trabalhe para vender já a empresa. Ninguém trabalha para vender, você tem que trabalhar para ser sua para sempre, porque é diferente como você se posiciona,
Então, assim, e ali a pessoa que compra a sua ideia, o empresário, entende que o meu lado, minha função lá no Nietzsche é na parte mais com os empresários, em contato. Então, assim, ele quer saber, ele não compra a sua ideia, ele compra você. A primeira pessoa que ele compra é você. Ele quer saber se você vai continuar. Ele não compra, dificilmente ele compra muito a ideia, ele compra você. E você vem, quando compra você, você vem agregado a uma ideia maravilhosa. Então, mas ele sabe que você vai continuar. Então, quando ele vê que você... É a capacitação profissional, né? Ele vê em você e ele tem uma capacidade profissional que ele está comprando continuar, conjunto. De continuar, sabe? Essa palavra continuar é muito... Porque, assim, muita gente compra esses investidores. Você vê muita gente aí falando muita coisa. Ah, que... Falando de tal, mentor, paranã, um monte de gente falando que parece que viraram rico da noite para o dia. Não funciona assim, as coisas não são assim. Eles trabalharam muito, muitos deles trabalharam, alguns de software, trabalharam muito lá no início, teve muito trabalho lá e acharam aquele nichozinho, aquele lugar onde é que ninguém achou, aquele lugar inovador. E depois, futuramente, uma grande empresa comprou eles, mas eles não começaram nada achando que iam vender aquilo. Assim, então comecem sempre achando que aquilo vai ser seu para sempre e gaste energia. O que eu penso a respeito é que você tem que ter uma ideia sobre propriedade industrial. Para você não sair divulgando, não sair vendendo sem saber o que foi que você vendeu, não sair assinando contratos, né? Você procurar ajuda, né? Se você tem uma coisa que você... acha que pode gerar alguma coisa futuramente, né? Uma coisa melhorada, um produto, uma tecnologia, então só se resguarde. Mas se você já gerou, também eu acredito que não é legal você deixar parado, seja pelo lado da instituição ou do próprio pesquisador em si, né? No caso como a Lia, que é empreendedora. Então, uma tecnologia que ela abandonou, né, como é o caso, né, de uma delas aí, que ela acabou, não, essa aqui não vai me dar mais nada, mas primeiramente, né, você cedeu, tentou licenciar, fazer alguma coisa, passar alguém, porque inovação também é isso, né, é muito que você não pode deixar parado, você tem que colocar para frente, seja em forma de patente, seja fazendo transferência de tecnologia, porque senão a gente vai ficar parado, né, é egoísta a gente ficar só segurando aquilo, não vou fazer nada, um dia aquilo vai ser alguma coisa. Você perde a chance. Eu acho que tem que arriscar, dar aquele passinho diferencial e arriscar. E é muito bom, né? Quando você recebe a carta, né? Quando você deposita, já é uma felicidade. Quando o cara fala assim, tá tudo certo, aquela primeira parte, a parte escrita, tá tudo certo, falou assim, não tem um errinho. E tem os detalhezinhos, tá, gente? Que tem que, na hora de escrever, que são coisas assim mínimas. E aí aquela parte ali, você vê muita gente as normas, muita gente volta logo naquela primeira ali, com um erro assim básico, sabe? Então, assim, aquilo não, você não pode errar. Estudou, você não pode errar aquilo ali. Aí tem porque a gente escreve tese, dissertação, TCC, então a gente já tem aquele... A ABNT tá na nossa cabeça ali, a gente já tem que... Então ali é um pouquinho diferente, não é a ABNT, mas eu tenho um formato. Então a gente já sabe como é, isso tá explicado, ninguém vai precisar reexplicar. E aí E o próprio INPI, principalmente nos últimos anos, eles têm divulgado uns manuais assim, muito fáceis de você aprender. É aquilo, não estou desestimulando de você procurar um profissional, porque realmente tem todas essas nuances e que você pode te prejudicar no futuro. Mas se você achar que não tem condições de contratar um profissional e eu não quero perder essa oportunidade... Você pode fazer sozinho, você, aquela coisa que eu falei, entre R$2.000 e R$8.000 para fazer uma redação. Você pode muito bem fazer sozinho, você é capaz de fazer sozinho. O ideal, obviamente, seria uma pessoa que já está acostumada a fazer isso, mas não te impossibilita de fazer essa redação, como foi o caso da Lia. Se você consegue até desenvolver uma tecnologia, não desmerecendo, você também consegue escrever nos moldes lá, conforme o INPI pede, escrever a sua própria, mas você corre riscos, né? Mas também não fazer nada é um correr um risco. Exatamente, né? Eu tive que fazer, gente, porque senão, como não tinha NIT, eu não tinha opção. Eu não podia contratar, eu não podia assinar uma folha de pagamento, não podia fazer nada, porque não era meu, era da universidade. Quem tinha que fazer era a universidade. Como não tinha ninguém mesmo. Eu falei assim, e agora? O que eu vou fazer? Aí colocaram uma pessoa no lugar que sabia menos do que eu. Falei, cara, eu vou sentar com ela para aprender junto com ela. A gente vai sentar e a gente vai estudar.
E foi isso que aconteceu, foi a universidade foi aprendendo junto. Então, hoje tem já uma posição totalmente diferente. Fico muito feliz hoje, porque hoje a universidade, chegar lá alguém do mesmo estilo que eu lá quiser depositar, eles já sabem fazer. Porque eles já passaram pelos problemas que eu passei, então, assim, eles... E olha que é uma universidade muito antiga, então, mas, assim, não tem esse... Não é igual a UFRJ, que tem... Não tem essa cultura, um pouco, mas né? Não tem essa cultura. Essa cultura. Mas, assim, a cultura já agora já está implantada lá, é diferente. Hoje eles são, tem uma agência, então, é tudo... Muita coisa modificou, muita coisa está melhor do que estava. Então, assim, eu podia ter desanimado, simplesmente, né, botado embaixo do braço e ir embora, mas eu vi que eu precisava me proteger, era impossível. E aí eu fiz isso tanto na dissertação como na tese. A tese também está fechada. Até a dissertação já abriu, a tese está fechada agora. Mas, assim, você vai tomando providências da sua vida ali. Você vai se ajeitando, se adequando à situação. Eu acho que é um pouco isso. E reinventando. Eu tô achando a turma muito tentando inovar, né? Dentro das suas áreas, suas habilidades, é inovar, né? Ninguém tem nenhuma observação, nenhuma dúvida... que eu ia fazer uma sugestão aqui também. Será que alguém tem algum, quer falar alguma coisa? A gente pode fazer uma dinâmica com eles. Vamos fazer uma dinâmica com eles. Eu ia mostrar para eles como é que fazia uma busca de marcas. Eu queria saber se eles têm interesse de conhecer. Porque eu acho que, como eu falei aqui, a gostaria sim, botou ali. Como eu falei assim, aqui, muitas das vezes, a marca, ela é muito importante. E que não é muito falado. A gente fala muito de patentes, a gente fala muito de inúmeras coisas e quase não fala de marca. E a marca é importante. E aquilo que eu falei, saber fazer uma busca de marcas, minimamente, é importante para você... pular etapas, para você não ter que fazer, voltar, pular etapas não, mas não ter que fazer tudo e depois ter que voltar para o início porque você estava trabalhando numa marca que já estava sendo usada por outra pessoa. Então, vou compartilhar aqui com vocês, tá, meninas? Posso fazer? Acho que o pessoal gostou de... Deixa eu botar aqui, eu até... Vocês estão vendo? Foi. Dá para ver? Agora sim. Uhum. Então, aqui é o site do INPI, né? Aqui está gov.br, mas se você colocar inpi.gov.br, vai entrar nesse site. Esse site ele está bastante intuitivo, tá? Aqui ele está separado por tipos, né, de propriedade industrial. Como eu falei, o programa de computadora não é propriedade industrial, mas ele é registrado pelo INPI. E quando você chega aqui, você tem a questão da busca web. Só que antes de você fazer a busca web, é interessante você... Espera aí. Tá. Vir aqui em marcas... para você entender qual é a classe que a sua marca está inserida. Você vem em guia básico, protocolo de Madrid, cadê? Listagem de alto renome, não, eu quero as classes. Eu acho que é no manual de marcas, eu não... É porque eu já acabo que já tenho isso... Ai, gente. Deixa eu olhar aqui. Sabe por quê? Eu vou dar já que a gente está falando de estratégia. Eu vou dar a estratégia que eu uso, tá? Por isso até que eu estou um pouco perdida aqui. O que, que eu faço? Eu venho aqui no Busca Web, que é o que, onde a gente faz a busca da marca.
Ele está lento, mas ele está indo. Vamos lá. Está pensando aqui. Enquanto ele está pensando, o site do INPI ele tem esse problema. Ele está um pouco lento. Quando não sai do ar, né? Pois é. Vamos ver se hoje ele vai. Classificação de produtos e serviços. O famoso Google, a gente entra nele. Bom, achei. Classifica, ó, você coloca aqui em ordem de classes, em ordem, aí pode ser, você primeiro, obviamente, vai saber se a sua marca ela vai ser referente a produtos ou serviço, e aí vamos dizer que é produto. Vai abrir um PDF, e aí aqui você vai dar um Ctrl F e jogar o produto que você quer. Está em ordem alfabética aqui, mas também tem em outras ordens. Vamos dizer, vou fazer uma coisa aqui bem aleatória. Ai, o site do INPI está fora do ar, não acredito. Só porque eu queria mostrar, vamos atualizar para ver. Vamos dizer que vocês trabalhem com flúor. Eu quero uma marca para flúor. Ou seja, na verdade, aqui, ó, tá vendo? Classe. Classe 1 é tudo isso aqui. Você vai jogar o seu produto para identificar do que se trata. Vamos dizer que... Ah, tá fora. Poxa. É, por exemplo, eu sei que o programa de computador... Vou falar de programa de computador porque eu vi que muita gente aqui é de programa de computador. O programa de computador, ele é referente à classe, se eu não me engano, 42. Deixa eu jogar aqui no... Aqui. É aqui. Aqui está como aluguel de software, mas é quando você desenvolve um software e você utiliza ele. Ai, que pena. Não estou conseguindo. Mas fala qual hoje. O objetivo, Patrícia. Pois é. Você vem aqui, você já sabe que o software, quando você desenvolve um software e você quer utilizar ele, né? Quer vender, quer alugar, enfim, você quer que as outras pessoas utilizem, já sabe que ele é classe 42. Então, você vai entrar no site do INPI, e vai lá no Busca Web, que é aquele que é essa lupa aqui. Quando você entrar aqui, vai pedir para você fazer um login. É interessante você ter um login no site do INPI, porque você, com logado, você tem acesso a alguns documentos protocolados, você tem acesso a outras coisas. Mas nada te impede de fazer essa busca sem possuir o login. É só clicar em continuar, não tem problema. E aí vão aparecer várias caixas, patentes, marcas, desenho industrial, programas de computador, você vai em marcas. Quando você vai em marcas, a primeira página que vai abrir, vou tentar ir de novo, mas eu já vou explicando. A primeira página que vai abrir é para quando você já possui o número da marca, porque quando você deposita uma marca no INPI, é gerado um número do processo. Quando você já tem esse número de processo, você já pode jogar o número do processo, você vai direto nessa marca que você está pesquisando. Agora, no caso que você quer fazer uma busca prévia para saber se essa marca já existe, o que você faz? Lá em cima vão ter abazinhas e aí vai ter a busca avançada. Você clica em busca avançada e aí joga lá a marca que você quer, a parte nominativa. Você joga a parte nominativa que você tem interesse, não sei, vamos dizer que não exista, tá? Samsung. Eu quero um software chamado Samsung. Eu vou jogar lá Samsung em software e... não está indo. Eu vou até parar de compartilhar aqui. Você joga lá o termo que você quer usar
E embaixo, você vai colocar, tem a opção de ser exato ou parecido. Não lembro qual é o termo que eles usam, mas você é o radical, né? Então, porque o interessante para essa... Quando você já tem uma marca que você quer, que você tem certeza que aquela é aquela marca que você quer achar, você vai no termo exato. Você sabe que você vai digitar corretamente. Agora, quando você está fazendo essa busca prévia que eu estou falando, você não vai no termo exato. Você vai num termo mais genérico, porque ele vai procurar, no radical, ele vai procurar todas as marcas parecidas com essa que você está digitando. Porque, não sei se vocês vão lembrar que eu falei, o INPI ele vai analisar a questão de se vai confundir o público ou não. Então, às vezes, você muda uma letra, quando você procura no INPI pela versão exata, não vai aparecer. Mas, para o público em geral, ele pode ser confuso para o público em geral. E aí, embaixo, você vai colocar a classe que você quer. Você pode fazer essa busca sem saber a classe, não tem problema. Só que você vai refinar a sua busca quando você tem conhecimento da classe que você quer fazer a busca. Então, vamos lá. Você tem o software, uma marca, e aí você vai digitar lá Samsung e vai embaixo, você vai botar para procurar por radical. E aí você vai digitar a classe que você quer procurar, 42. E aí vai aparecer todas as marcas já depositadas no INPI de todos os tempos, concedidas, não concedidas, indeferidas, que já estão em domínio público, todas elas. No caso de marcas, vem um Rzinho do lado, que é a marca de que a marca é registrada. Ou então, ou ela vem com tique, ou ela vem com X vermelho, que significa que ela já está em domínio público, que a marca também tem isso. Entrou em domínio público, você pode usar normalmente. Outras pessoas podem usar, não. Podem depositar, não tem problema. Ou ela foi indeferida, ou a pessoa deixou de pagar, e aí por isso que está com esse X em vermelho. Se ela está com um tique verde, com um tiquezinho verde, significa que ela já foi depositada, mas ela ainda está em análise. Ela não foi concedida ainda, mas ela ainda está em análise. Então, assim, você não pode depositar. Agora, se ela tiver o Rzinho, significa que ela é uma marca registrada. É essa que você tem que prestar atenção, porque é essa que você não pode utilizar de jeito nenhum. Você não pode utilizar. Porque se você utilizar, mesmo que você não vá pedir o registro, essa empresa, enfim, o dono, o titular dessa marca, ele pode requerer que você pare de utilizar a sua marca e pode até, dependendo se você... Ele primeiro te faz uma notificação e aí, dependendo se você insistir em usar a marca dele, ele pode ir judicialmente te cobrar uma indenização por uso indevido da marca. Então, assim, tem que tomar cuidado nessa parte da busca, essa questão do Rzinho. Essa que é o problema. Agora, quando ela está com X vermelho, você pode usar sem problema nenhum. Significa que essa marca não tem dono. Agora, se você vai poder registrar ou não, aí vai depender do porquê que ela está com X. Aí você vai entrar no processo e você consegue ver no processo por que que ela não está sendo usada, por que que ela está com esse X vermelho. É porque ela foi indeferida pelo INPI? Ou seja, outra pessoa está usando, foi indeferido por outros motivos, existem marcas impróprias que não podem ser depositadas, está na lei. Então, quando você descobre o porquê, você vê, é por causa disso? Então, eu nem vou tentar, não vou tentar registrar. Agora, se está lá, se ela está com X vermelho, porque a pessoa deixou de pagar, deixou de manter a marca, aí significa que ela está livre. Se você quiser, você pode usar e, inclusive, você pode registrar a marca. Um exemplo. Na realidade, mas outra estratégia também, né, é que algumas vezes você pode tentar. Você não vai colocar exatamente o mesmo nome, mas pode botar uma coisa parecida. Inclusive, parecido com o seu concorrente, já que seu concorrente já tem um nome. Mas tem grandes chances do INPI não dar o registro. Tem grandes chances. É uma estratégia que algumas vezes a gente se confunde, o nome de um remédio, o nome de um remédio com uma marca. Aí você começa a registrar o nome da fórmula química
né, e não mais um nome comercial, porque aí você, antigamente, você assimila um nome comercial com um nome químico, por exemplo, de um remédio. Então, quer dizer, tudo é uma estratégia. É, tudo, tudo. Porque, é na verdade, você quer chamar inclusive, atenção para ser competitivo, né, e ganhar o mercado. Eu vou dar um exemplo aqui, que é da marca Mirabel. Eu sou velha, o pessoal aqui é novinho, eu não sei se todo mundo conhece, já ouviu falar desse biscoito Mirabel. É, o mesmo aconteceu agora também com o Tivoli Park, que é da minha época também. É, o que ocorre? São marcas, tá, que têm memória afetiva, são marcas que participaram da nossa infância. Fala em Mirabel, eu lembro do recreio na escola, eu com meu biscoitinho Mirabel abrindo lá na minha lancheira. E a Mirabel não produziu mais, não sei por quê, parou de produzir biscoito e fechou a fábrica. Ok, para que ela vai ficar pagando a marca? Parou de pagar o decênio. Ou seja, a marca recebeu esse xizinho que eu falei, porque ela parou de pagar, então ela não está mais... A dona da marca não tem mais essa propriedade. Veio alguém e teve a brilhante... Chegou no INPI, muito provavelmente. Olhou no INPI, Mirabel? Mirabel não tem mais dono. Mirabel não tem mais dono. O que eu vou fazer? Vou depositar a Mirabel. Idêntica. Idêntica. Ok, Lourival, obrigada. É, vou depositar a Mirabel, a marca é idêntica, e vou produzir biscoito. Biscoito Waffle, pequenininho, na embalagem, idêntica à Mirabel. Muita gente, e eu fui uma delas, comprou para ter aquela memória afetiva. Só que na hora que comeu, o biscoito não era o mesmo. O sabor não era o mesmo. E aí eu fui saber depois que foi isso. Foi uma estratégia de utilizar uma marca já existente, uma marca que, com memória afetiva. Na realidade, entendeu? É porque a gente costumava chamar de Mirabel aquele tipo de biscoito, sendo que ele é o Waffle. É o Waffle, mas é Mirabel. A gente já assimilou o nome da marca. Exatamente. A gente já assimilou, igual o Gillette, né? A gente chama Gillette, né? Amplamente conhecido Gillette. Não como Prestobar. É, né? Fita adesiva. Band-Aid. É uma estratégia, né? Você já pegar um mercado consumidor que já está ali estabelecido e tudo mais e tentar, né, de alguma forma se apropriar, ou colocar um nome parecido, ou usar da memória afetiva e tudo mais para registrar. Tem outra estratégia também que eu não falei, também com relação a marcas. Eu estou enfatizando em marcas hoje aqui, porque ontem eu acho que eu falei bastante de patente. É, a estratégia da marca é a seguinte: se você está na lei isso, se a pessoa não usar a marca por 5 anos, outra pessoa pode requerer. Então, vamos dizer que você teve uma ideia brilhante, pensou numa marca maravilhosa, gastou dinheiro fazendo o layout da marca e começou a fazer, já tem alguém que tenha. Aí você vai procurar saber, obviamente você não vai acionar a pessoa direto, porque a pessoa vai dar um jeito de usar a marca para não perder, mas você, se você descobrir que aquela pessoa não utiliza a marca, ela tem o registro, porque vale por 10 anos, mas já tem 5 anos que ela nunca produziu, desculpem, nunca fez nenhum serviço, não divulgou a marca, 5 anos sem utilizar, não explora a marca. Tem 5 anos, você pode entrar no próprio INPI alegando que, ok, eu estou entrando com essa marca, ela tem essa outra marca aqui, que é muito parecida, mas ela não está sendo explorada. Então, eu quero ter esse direito de explorar essa marca. Então, o INPI vai ser, por lei, obrigado a anular a marca anterior e te conceder a marca nova. Isso também é uma estratégia. Quando você, mas isso é válido, né? Quando você já trabalhou aquela marca e aí você descobre depois que aquela marca está sendo usada. Eu peço desculpas aqui, porque o site do INPI, ele realmente está passando por uma transição. Quem trabalha com ele direto sabe que ele fica travando dessa maneira toda hora. Desculpa, gente. Mais alguém tem alguma coisa? Algum comentário? Nossa, assim, essa aula assim, a aula de hoje a gente teve essa ideia mesmo de fazer um bate-papo, né, meninas?
de uhum. conversar com vocês, mas assim, essa coisa virtual, eu ainda sou eu sou mais do presencial. Mas, sem dúvida, mas... o presencial tem essa. O presencial interage, né? Mais. Mas a ideia, né, era falar sobre se vale a pena patentear ou não, se vale a pena transferir a tecnologia. A gente acabou entrando um pouquinho em marcas também, uhum. mas assim, de uma maneira geral, para a inovação acontecer, né, você tem que estar ciente do que você precisa se manter e precisa sobreviver. Então, você precisa sempre de um incremento. É importante que... de qualquer maneira, não fique parado. Então, se você tem uma patente, entendeu? Ou você vai tentar ceder, ou você chorando, ou você vai tentar ver um plano para ela, daqui a 3 anos eu vou começar a ver uma empresa para explorar, eu vou procurar desde já. O ideal, obviamente, no mundo perfeito, é você já ter, né, ir desenvolvendo alguma coisa em parceria, né? É uma outra estratégia. Quando você já descobre que você tem uma pesquisa, uma tecnologia e que é possível alguém, uma empresa, já desde já começar a te patrocinar para te ajudar financeiramente, né? É. Já ajuda muito, porque facilita muito o caminho, gente. Então, mas se não tem, acho que... Mas eu estou perguntando assim, você prefere patentear assim? Pensar duas vezes, a patente é a melhor forma de proteção, não tem outra. É a melhor forma de proteção. Não tem um. E é a que abrange mais, né? Eu vou... Só para finalizar, que a gente tem 3 minutinhos. Ah, foi. Eu atualizei aqui, entrou. Vamos dizer que não tem cadastro. Aperta em continuar. Vamos rezar para aí. Aqui, ó. Tá vendo? Tá aqui. Aqui você consegue fazer busca de patentes, só que é em banco nacional, tá? E desenho industrial, enfim, você consegue fazer a busca aqui em todas as áreas, aqui em marcas. Como eu falei, se você já tiver o número do processo, você coloca aqui, é 9 alguma coisa normalmente. Mas você vem aqui em marca, aqui está pesquisa básica, eu falei que era avançada, não, desculpa, é marca. É porque a gente já faz tanto no automático, e aqui, ó, tá vendo? Exata ou radical? Você coloca em radical. E vamos ver, diz aí rapidinho, Lia, uma marca, diz aí. Cadê a Samsung que você falou? Samsung. Tem uma SciGrow aqui, ó. Vamos ver essa SciGrow aqui. Se ela existe. Aí pesquisa aqui. Tem uma SciGrow depositada, que está com tiquezinho verde, ou seja, ela ainda está em análise. E quem é a titular? Quem é a titular no 42? É. Lia Coelho. Quem está gastando dinheiro? Ah, meu Deus. Quem está gastando dinheiro? Não é nada, deixa... é maior investimento. É seu investimento. Deixa eu colocar aqui... uma curiosidade. Vou botar iPhone. Vou botar a Samsung, não. iPhone. Maiúscula ou minúscula não faz diferença. E aqui você coloca a classe que eu falei. 42, 41, tá? Vamos botar, eu não vou botar nenhuma classe, vai aparecer todos os iPhones que já foram, que alguém já tentou depositar no INPI. Caraca! Mas como eu botei radical, como eu coloquei radical, vai aparecer todos os tipos com iPhone. Gente, o primeiro aí, iPhone. iPhone é ótimo. iPhone. iPhone, brasileiro isso, não é? Aham, esse aqui foi concedido, ó. Mas é por quê? Porque, na verdade, é Cityfone, mas tem iPhone. É da Citibank, É, Epiphone, foi concedido, ó, o Rzinho. Olha lá embaixo, o iPhone, esse é mineiro. O iPhone é mineiro, mas foi arquivado, foi extinto. Aí aqui vem dizendo, e aqui vem dizendo quem é o titular, olha, você consegue ver o titular. E aqui você consegue ver a classe. Como eu falei, se você souber a classe, você vai refinar muito mais a sua busca e você vai chegar no resultado melhor. Agora, se você não souber... Ó, alguém tentou depositar um iPhone, nome nativo. Aqui vem o tipo da marca. Lembra que eu falei? Ela é mista, nome nativa, figurativa ou tridimensional. Nesse caso, a pessoa tentou registrar iPhone, nome nativo. Vamos entrar para ver. 2000? Vamos entrar para ver. Ó, tá arquivado.
A pessoa tentou depositar no ano de 2000 e foi arquivada em 2006. O Marcelo deve ser o tal do dono dessa empresa. É o procurador, na verdade. Na verdade, é o procurador. Quando você contrata um escritório de propriedade intelectual, ela é depositada, tem que levar o nome do procurador. Agora, por exemplo, essa daqui é uma marca mista e foi concedida. É uma marca registrada. iPhone, iPhone. Ó, mas ela é uma marca mista. Quando você... layout. Isso. Quando você insere um layout diferente, ela é considerada... Não necessariamente precisa ter uma figura. Ela é considerada uma marca mista. E também entrou em outra classe, né? Deixa eu ver que classe. Deixa eu ver qual é a classe. 28. É a classe, olha, referente a jogos e brinquedos. Não é de telefone. Então, tudo bem. Antes que o Lovrival me xingue aqui... Vamos finalizar, gente. Mas é da Apple, não? É da Apple? Uhum. Deixa eu olhar aqui. Não, letras... Não, é da Apple. Então, assim, da Apple não tem problema. É da Apple. Para brinquedos. Para brinquedos, olha. É? Bom, espero que vocês tenham... A gente realmente queria fazer um bate-papo, queria fazer uma coisa mais informal... espero que vocês tenham gostado, né, meninas? Falem aí. Isso. E amanhã a gente... Né, por todo mundo aí e ouviu a gente aí, entendeu um pouco mais, né, sobre patente, marcas, transferência de tecnologia de uma forma geral. É importante entender minimamente sobre isso, né, para se proteger, né, para não ter dor de cabeça mais futuramente. Agradecer a Lia também aí, né, Lia? Da experiência pessoal dela, grande empreendedora. E dizer que o Unity Rio está à disposição. Se vocês quiserem tirar mais algumas dúvidas, é só entrar em contato com a gente. E é só procurar por Unity Rio, o que vocês acham. E até amanhã, que amanhã a gente tem aula. Pois é, vai desligar. Gente, muito obrigada. Um abraço. Tchau, tchau. Tchau, gente. Um abração, tchau, tchau. Obrigada. Desculpa, Lorival.